4. Apoiar o Presidente da República no seu relacionamento com os partidos políticos e demais setores da sociedade civil. 5. Apoiar o Presidente da República no acompanhamento da situação política nacional e internacional. 6. Proceder a estudos e a emissão de pareceres sobre assuntos políticos, chamando a atenção sobre as medidas possíveis e necessárias a serem tomadas pelo Presidente da República. 6. Elaborar os discursos e intervenções do Presidente da República em coordenação com o Gabinete de Estudo. E, por último, exercer as demais funções que forem determinadas pelo Presidente da República. No exercício das suas funções, o réu Manuel Renato Matus conheceu Chiano Bustan, Iskandar Safa, dirigentes do Grupo Inviveste, que tinham ido à Presidência da República para encontro com o chefe do Estado, da qual ele era secretário. Confissão do réu, de folhas 2153 e 15.860 e ainda 15.861. Para além da conclusão positiva do projeto de proteção da Zona Econômica Exclusiva, o Grupo Inviveste tinha os seguintes interesses em Moçambique: a construção de um estaleiro, a criação de um fundo soberano com a participação de famílias reais de países árabes, governo de Moçambique e os próprios membros do Grupo Inviveste, produção e financiamento de um livro sobre o legado do Presidente da República, compra da televisão independente de Moçambique, TIM, e fornecimento de tecnologia de comunicação. Fatos considerados provados, com base na confissão do réu, junto aos autos a folhas 2071 e 2146 do volume 10. O réu Manuel Renato Matus organizou a visita do então Presidente da República aos estaleiros do Grupo Inviveste em Abu Dhabi em março de 2013, bem como a visita do Presidente da República à França em setembro de 2013, que incluiu a visita aos estaleiros da Construction Mechanics de Normandie, do Grupo Inviveste, onde estavam a ser construídas embarcações da Imatum S.A. Conferir folhas 2069 a 2070, 2153 a 2159 do volume 10. Na sua qualidade de conselheiro do Presidente da República, o réu Renato Matus, em concertação com Jean Mostani, recebeu do Grupo Inviveste bens no valor global de US$1.668.000. Fato também considerado provado com base na confissão do réu. Vejamos então qual é o juízo de inferência, o raciocínio lógico do tribunal, seguido com base nas regras de experiência comum, da normalidade das coisas, daquilo que é normal acontecer, que levou a dar como provado o fato probado. Mostra-se suficientemente provado que, na sua qualidade de conselheiro do Presidente da República, o réu Manuel Renato Matus, em concertação com Gianni Bostani, recebeu do Grupo Inviveste dinheiro, recebeu do Grupo Inviveste bens no valor global de US$1.668.000. Foi assim que comprou da declarante Neuza Cristina Menezes de Matos um apartamento localizado na Avenida Jules Nyerere, número 794, quinto andar direito, cidade de Maputo, ao preço de US$450.000. Para o pagamento do apartamento, o Grupo Inviveste transferiu o total de US$334.832,61, correspondentes a US$300.000 em duas prestações, no dia 5 de agosto de 2013 e no dia 5 de setembro de 2013. Da sua conta em Abu Dhabi para a conta número 02-6271-0900, titulada por Neuza Cristina Menezes de Matos, na Caixa Geral de Depósitos, em Portugal. Conferir folhas 2371
a 2.387, 2.390, a 2.392, 2.345, a 2.346 do volume 11. Em sede da audiência de chão julgamento, a folhas 15.864, o réu confessou, contextualizando a celebração do negócio de compra e venda com a declarante Neuza Cristina de Matos, sua colega na Presidência da República, da seguinte forma. Soube que esta estava a vender sua flete. Aproximou-se dela, celebrar o negócio, a forma de pagamento, e este foi feito pelo Tiano Bostani. Nunca falou à vendedora Neuza de Matos que o valor pago tinha como origem fundo provenientes de valores de direitos autorais por receber de Londres por conta de livros publicados, mas refere que a iniciativa de se efetuar o pagamento dos imóveis no exterior foi da vendedora. Foi ela que decidiu que o pagamento fosse feito ao Banco Caixa Geral de Depósito em Portugal. Mas refere que ele é quem forneceu a Gianni Bostani os dados bancários da declarante Neuza de Matos. Não informou a declarante Neuza de Matos a proveniência do dinheiro, porque não era assunto, e o assunto era negócio e ponto final. Confirma que esta passou uma procuração irrevogável a seu favor, através da qual pudesse dispor do imóvel para o que desse e viesse. O réu Manuel Renato Matusse confirmou na audiência de julgamento a folhas 15.864 que no lugar da PIN vivesse transferir apenas os 150 mil dólares americanos necessários para completar o pagamento do preço do imóvel adquirido, no dia 26 de setembro de 2013, a Privives transferiu 300 mil dólares para a conta número 13.999.1318, titulada pela Neuza Cristina de Matos, domiciliada no Milênio BIM, em Moçambique, folhas 2.346 do volume 11, alegando que Tiano Bostani transferiu mais 150 mil dólares para a conta da declarante Neuza de Matos por falha e não orientou a devolver porque o dinheiro estava em Moçambique e queria usar para pagar uma parte do imóvel da senhora Isidora Faz Tudo. Com efeito, Neuza Cristina Menezes de Matos transferiu para a conta titulada pelo réu Manuel Renato Matus, número 56-108-0038 do Milênio BIM, no dia 9 de outubro de 2013, os 150 mil dólares enviados a mais, folhas 2.347 do volume 11. O réu Manuel Renato Matus comprou ainda, de Isidora Esperança Faz Tudo, um imóvel localizado no chamado condomínio da Coca-Cola, na Avenida Júlio Schnierere, número 4.182, casa número 1, cidade de Maputo, ao preço de 1 milhão e 100 mil dólares, conforme confessou a folhas 2.126 a 2.134 do volume 11. E para o pagamento deste imóvel, o grupo Privinvest transferiu 950 mil dólares para a conta da vendedora Isidora Faz Tudo, domiciliada no Milênio BIM, no dia 5 de agosto de 2013, em duas tranches, de 500 mil dólares e 400 mil dólares. Os restantes 150 mil dólares foram pagos no dia 10 de outubro de 2013 pelo próprio réu Manuel Renato Matus, com recurso ao valor a mais que tinha sido transferido do grupo Invivest para a conta de Neuza de Matos, folhas 2.261 do volume 11. Na audiência de discussão e julgamento, a folhas 15.864, 15.865, o réu confessou ter comprado este imóvel, alegando o seguinte: Tiano Bostani transferiu mais 150 mil para a conta da declarante Neuza de Matos por falha e não orientou a devolver porque o dinheiro estava em Moçambique e queria usar para pagar uma parte do imóvel da senhora Isidora Faz Tudo. A escritura de compra e venda foi assinada por sua mulher, Guilhermina Ernesto Langa, porque ele estava sempre em viagem de serviço e pediu a ela para fazer como assunto de família. Esclarece que foi ele
Quem forneceu os dados da vendedora Isidora faz tudo é o Gianni Bostani. O que motivou foi uma troca do imóvel que adquiriu da senhora Isidora faz tudo. É o fato de eu ter recebido em troca dois apartamentos e uma vivenda. Isto representava um maior investimento. Outro sim, o réu Renato Matus comprou na Toyota de Moçambique uma viatura de marca Toyota Hilux, modelo CUN 2CGR PR3 ou D, com chapa de inscrição ADF 42MP, de cor cinzenta, ao preço de 65 mil dólares. Folhas 2268 a 2261 do volume 11. Também comprou na Somotor uma outra viatura de marca Hyundai, modelo IX355L, com a chapa de inscrição ADG 251P, ao preço de 53 mil dólares. Folhas 2272 a 2265 do volume 11. E confessou também na audiência de instrução de julgamento, a folhas 15.865, que o pagamento de tais viaturas foi feito através das transferências efetuadas do grupo Invivest diretamente para os respectivos agentes automóveis, alegando que, relativamente aos veículos automóveis que adquiriu na Somotor e Toyota de Moçambique, foi o senhor Fanuel Paunde que tratou de negócio a seu pedido. Foi buscar as faturas, entregou a ele, que por sua vez enviou para Gianni Bostani, e este efetuou os pagamentos às tais empresas. Concretizemos. Se, por um lado, a recepção de tal quantia de 1.668.000 é um fato assumido pelo réu Manuel Renato Matusse, já a subjacente motivação se apresenta sem alicerce credível que a sustente. Portanto, na versão por este cariada, há folhas 15.863 e 15.865. Os 1.668 foram uma oferta do Gianni Bostani. Ele falou com o Gianni Bostani das suas necessidades e ele voluntariou-se em ajudar. Tal versão dos fatos, todavia, não mereceu a credibilidade do tribunal pela sua inconsistência e incoerência, quer no relato do modo como os fatos ocorreram, quer no contexto situacional e relacionado dos mesmos. Trata-se de uma conversa que ninguém aceitaria, o que a razoabilidade e o bom senso não admitem. Vejamos a inconsistência de uma oferta de Gianni Bostani no valor de 1.668.000 dólares americanos, surge-nos desde logo evidenciada pelo fato de, no âmbito das alterações do contrato da Proíndico, André Peirce ter enviado e-mail a que já referimos, de folhas 719 do anexo 6B para o réu Antônio Carlos de Rosário e para o correu Manuel Renato Matus, no seu endereço eletrônico rmatus@hotmail.com. Conforme atrás se disse, os 50 milhões de dólares que foram adicionados aos 302, que era o custo total dos equipamentos, não foram partilhados por todos, pelo fato do Correio Armando da Miguebusa ter recusado partilhar os 33 milhões de dólares que ficaram em seu poder com os outros. Considerado que o valor inicial dos subornos foram obtidos por subfaturação e como os contratos da Proíndico já estavam celebrados, resulta das regras da experiência comum e da lógica que a única forma de voltar a ter quantias adicionais para pagar os que não receberam subornos era voltar a subfaturar, era alterar os contratos já celebrados para obter dinheiros adicionais de suborno. Este plano criminoso foi orquestrado pelo réu Antônio Carlos de Rosário, em colúrio com o réu Armando da Miguebusa, Gianni Bostani, Gregório Leão e o próprio réu Manuel Renato Matus. Com efeito, André Peirce, da Credit Suisse, enviou
no dia 19 de abril de 2013, um e-mail para o réu Antônio Carlos de Rosário e Manuel Renato Matus, com cópia para Gianni Bostani e Adele Afione, do Credit Suisse. E, no dia 22 de abril de 2013, o réu Antônio Carlos de Rosário reencaminhou para o correio Armando Davi Guebuza o mesmo e-mail com o assunto empréstimo do Credit Suisse a Proíndicos, com o seguinte teor, e passamos a transcrever. Eis-me, senhores, fui contactado pelo senhor Gianni Bostani da Privinvest, que mencionou que vocês têm algumas questões relativamente ao aumento de 200 milhões de dólares americanos do empréstimo da Credit Suisse a Proíndicos. Gostaria de reiterar que o aumento proposto será providenciado pelo Credit Suisse, como foi o caso do empréstimo inicial de 372 milhões de dólares americanos. Isto reflete-se no compromisso contínuo do Credit Suisse para com a República de Moçambique e o nosso desejo de entender e desenvolver relações fundamentais com o vosso país. No decurso das minhas discussões com o Sr. Bostani, eu mencionei que existe um interesse significativo no setor financeiro para conceder empréstimo a Moçambique, e em particular por parte de certas entidades, tais como o Development Bank of South Africa. Isto reflete a percepção internacional extremamente positiva da República de Moçambique no setor bancário. Eu pedi ao Gianni para vos informar isso, caso seja útil no contexto de outros projetos que a República possa ter no futuro. As minhas sinceras desculpas por quaisquer equívocos criados, e eu posso garantir que desejamos e esperamos que o Credit Suisse seja o banco que providenciará o aumento para a Proíndicos. Com os melhores cumprimentos, André Perse. E-mail extraído do relatório de informática forense, anexo 6, folhas 719. Aqui chegados, dúvidas não restam que o réu Manuel Renato Matus fazia parte daquele grupo criminoso que decidiu alterar os contratos da Proíndico S.A. para poderem obter dinheiros adicionais para pagamento de subornos. Com efeito, o e-mail foi enviado para o réu Antônio Carlos de Rosário e também para o réu Manuel Renato Matus, pois André Perse sabia quais são as pessoas que estavam envolvidas na negociação do aumento de 200 para 250 milhões do projeto. Por isso, o e-mail foi enviado para os dois destinatários, designadamente o réu Manuel Renato Matus e Antônio Carlos de Rosário. No mesmo e-mail, André Perse diz: fui contactado pelo senhor Gianni Bostani da Privinvest, que mencionou que vocês têm, sublinhamos, que vocês têm algumas questões relativamente ao aumento de 200 milhões de dólares americanos do empréstimo do Credit Suisse a Proíndicos. Sublinhamos que vocês têm. Ora, se o e-mail foi enviado para o réu Antônio Carlos de Rosário e Manuel Renato Matus, dúvidas não restam que a expressão vocês têm refere-se aos dois, aos réus Manuel Renato Matus e ao réu Antônio Carlos de Rosário, os destinatários do e-mail. Ou seja, André Perse disse no e-mail que foi contactado pelo senhor Gianni Bostani da Privinvest, que mencionou que Antônio Carlos de Rosário e Manuel Matus tinham questões relativamente ao aumento de 200 milhões de dólares americanos do contrato do empréstimo da Proíndicos com a Credit Suisse. E tal como então se afirmou, as regras da experiência comum, da normalidade das coisas e da lógica levam-nos a concluir, sem qualquer margem para a dúvida, que o réu Manuel Renato Matus foi, tal como o réu Antônio Carlos de Rosário e Armando Dami Guebuza, os destinatários do e-mail, é porque ele também sabia do assunto. Na medida em que os e-mails e suas cópias são geralmente enviados a quem é interessado. Se o e-mail foi enviado para mais de um destinatário principal, designadamente para o réu Renato Matus, Antônio Carlos de Rosário, e também reencaminhado para o réu Armando Dami Guebuza, todos dessa lista sabiam
qual era o assunto. Daí que dúvidas não restam que o réu Manuel Renato Matus estava envolvido no aumento do contrato de financiamento inicial da Proíndicos em conluio com Antônio Carlos de Rosário e também com Armando Dambe Guebuza, que recebeu o e-mail, que recebeu uma cópia do e-mail com a sigla CC, sigla para o termo com cópia. Assim, todos que receberam essa cópia conseguiram ver o endereço de quem mais a recebeu. Aliás, o e-mail foi extraído do computador, apreendido do réu Armando Ndambi Guebuza. Aqui chegados, caem por terra toda a narrativa do réu Manuel Renato Matus. Quando na audiência de discussão e julgamento, a folhas 15.863 a 15.865, alegou que falou em termos genéricos com Gianni Bostani sobre o projeto da Proíndicos, pirataria, baldeamento do Oceano Índico e interesse que o mundo árabe tinha em relação à segurança de Moçambique, que não participou em reuniões dentro ou fora do país no âmbito do projeto da Zona Econômica Exclusiva, porque entende que este assunto é técnico e dizia a respeito às Forças de Defesa e Segurança. Mas o e-mail acima transcrito é demolidor para a defesa do réu Manuel Renato Matus, pois deixou claro que este esteve envolvido no projeto de proteção da Zona Econômica Exclusiva, concretamente no aumento do contrato de financiamento da Proíndicos. Aliás, na audiência de discussão e julgamento, o réu Manuel Renato Matus, a folhas 15.862, confirma ter visto o e-mail, mas disse que não conhece André Perse, do Credit Suisse, que não teve contato com ele. Que deve ter sido Gianni Bostani que orientou André Perse, da Credit Suisse, para colocá-lo em cópia, porque aquele estava erradamente convencido de que ele era caixa postal do presidente da República, Armando Emílio Guebuza. Prosseguiu, tentando ludibriar o tribunal, alegando a folhas 15.863 que ao enviar e-mails para si, o Gianni Bostani tinha a percepção de que ele tinha influência junto do presidente da República, mas ele não tinha nenhuma influência sobre o chefe do Estado, mas não deixou isso claro ao Gianni Bostani. Que Gianni Bostani se apercebeu que ele não tinha qualquer influência sobre o chefe do Estado e por isso a relação de amizade deles começou a esfriar. Perguntado a folhas 15.865 se a sua relação com Gianni Bostani esfriou depois de este ter pago bens a seu favor no valor de $1.660.000, respondeu afirmativamente. A alegação de que a sua relação de amizade com Gianni Bostani começou a esfriar depois deste ter pago bens com cerca do valor de $1.660.000 não passa disso mesmo. Uma alegação benevolente, não sustentada por qualquer indício probatório, quer porque não objetivada em fatos ou razão de ciência, quer porque desmentida por elementar senso e experiência comum. Não pôde o réu Manuel Renato Matus pretender fazer crer que qualquer indivíduo de diligência média acredite que a quantia de $1.668.000 lhe foi simplesmente oferecida pelo grupo Invivest, tão somente porque o réu conselheiro político do então presidente da República de Moçambique os solicitou para fazer face às necessidades pessoais que na altura atravessava. Então, o grupo Privivest é Santa Casa de Misericórdia. O recebimento de tal quantia só se explica num âmbito de pagamento de subornos, pois resulta inequívoca das próprias palavras do réu ao afirmar que ao enviar o e-mail para si,
o Gianni Bostani tinha percepção de que ele tinha influências junto do Presidente da República, Armando Emílio Guebuza. Desde logo, foi neste âmbito que o réu recebeu o referido valor para flexibilizar e intermediar interesses do grupo Privivest em Moçambique. Alguns desses interesses, como já referimos, que contariam com o apoio do recorrente, incluíam a construção de um estaleiro, criação de um fundo soberano, com a participação das famílias reais dos países árabes, governo de Moçambique e os próprios membros do grupo Privivest, produção e financiamento de um livro sobre o legado do Presidente da República, compra da televisão independente de Moçambique e fornecimento da tecnologia de comunicação. Ora, sabendo-se que a circulação de dinheiro assenta no velho princípio de vasos comunicantes, para sair de determinado patrimônio, tem que entrar previamente, de forma proporcional, na ilhanesa da saída. Deve-se acrescentar, em termos de elementar senso e experiência comum, da realidade da sociedade em que vivemos, não há recebimentos nem pagamento de dinheiros anódinos que carece de interesse nas modernas sociedades de cariz capitalista. Tanto mais que a tinta natureza fungível do dinheiro, por excelência, convertível em todo o gênero de bens materiais e culturais, muito menos pode ser irrelevante o recebimento de dinheiro por parte de quem exercia funções públicas socialmente tão relevantes como aquelas que o réu Mano Renato Matus exercia, conselheiro político do Presidente da República de Moçambique, quando o suposto oferente, o grupo Privivest, tinha interesses pendentes na Presidência da República, instituição onde o réu exercia funções e onde detinha poderes de influência sobre o Presidente da República, Armando Emílio Guebuza, enquanto seu conselheiro político. Não se deixa de realçar que a folhas 7.715 ocorreu, Bruno Langa disse o seguinte: Gianni Bostani chegou a telefonar para ele pedindo que esse insistisse ao amigo Armando David Guebuza para entregar a parte que cabia aos outros, pois isso podia criar problemas pelo descontentamento deles. Mas Armando David Guebuza foi relutante. Face a esta recusa, Gianni Bostani pagou a Antônio Carlos de Rosário em montante que não pôde precisar e pagou ao Cipriano Mutota e Manuel Renato Matus, então conselheiro do Presidente da República, um montante de $1 milhão a cada um deles. Perguntado na PGR como é que sabe desses pagamentos, Bruno Langa respondeu que o próprio Gianni Bostani que lhe disse se adiantar como tais pagamentos foram efetuados. Na verdade, o réu Manuel Renato Matus pode negar os fatos ou simplesmente nada dizer. Mas os fatos supradescritos são suficientes para levar à conclusão que o tribunal chegou. Ou seja, que o dinheiro que o réu Manuel Renato Matus recebeu foi tão só uma peita, valor pago como suborno para flexibilizar e intermediar interesses do grupo Privivest em Moçambique. É a razão pela qual existem coincidências entre as datas de pagamento dos bens escolhidos pelo réu com as de pagamento de quantias às empresas Proíndicos em Matum envolvidas no projeto de proteção da Zona Econômica Exclusiva. Ou seja, o pagamento da primeira prestação do imóvel que o réu Manuel Renato Matus adquiriu da Neuza Matos e pago pela Privivest ocorre no dia 5 de agosto de 2013, depois das alterações aos contratos da Proíndico, em que o réu Manuel Renato Matus participou, precisamente depois do grupo Privivest ter recebido $100 milhões provenientes do crédito suíço no âmbito deste aumento.
do contrato de Teoproíndicos e a Previvest, a 25 de junho de 2013. E o pagamento da segunda prestação do imóvel coincide com a data que Credit Suisse transferiu 500 milhões de dólares ao Grupo Previvest no âmbito do contrato celebrado com a Imatum, no dia 5 de setembro de 2013. É preciso destacar a astúcia do Rei Manuel Renato Matos, pois, no dia 5 de agosto de 2013, orientou ao Grupo Previvest para efetuar 3 transferências, sendo 2 no total de 950 mil dólares americanos para Isidora Faz Tudo e a terceira de 150 mil dólares para Neuza Cristina Menezes de Matos. Note-se que o Correio Gregório Leão recebeu também sua prestação de suborno na mesma data, dia 5 de setembro de 2013, em que o Rei Manuel Renato Matus também recebeu. Então questiona-se, para Gregório Leão é suborno e para Manuel Renato Matus é oferta? Evidentemente que não. E ao contrário do que parece supor o réu, o recebimento das quantias do Grupo Previvest visava compensar materialmente a intervenção daquele pela conclusão positiva do projeto de proteção da zona econômica exclusiva. O mesmo em dizer, não era oferta, mas antes tinha em vista toda a atuação do Rei Manuel Renato Matos, movendo influências que qualquer outro cidadão neutro ou comum não moveria, pois Manuel Renato Matos tinha acesso ao então Presidente da República, Sua Excelência Armando Emílio Guebuza, por virtude do exercício do seu cargo de conselheiro político, com vista ao deslance final favorável ao pagador, o Grupo Previvest. Diga-se, a bem da verdade, que também o réu faltou a verdade ao tribunal, em sede da audiência de discussão e julgamento, ao alegar a folhas 15.862, que não sabe em que contexto Gianni Bostani propôs financiar a publicação de um livro sobre o legado e as realizações do então Presidente da República de Moçambique, Armando Emílio Guebuza, porquanto, no documento por si subscrito, e requeriu juntar aos autos, ainda na fase da instrução preparatória, o Rei Manuel Renato Matos disse que, no âmbito do encontro que tiveram na Presidência da República, Gianni Bostani e Iskandar Safa mostraram interesse em financiar vários projetos, dentre eles a publicação do livro sobre o legado e as realizações do então Presidente da República. E quando estava a preparar a visita presidencial à França, Gianni Bostani apresentou a proposta e a equipe de profissionais com os seus júniores que iriam trabalhar no legado do chefe do Estado, pedindo o apoio do réu Manuel Renato Matos. Aliás, no referido documento, o réu realça que não discutiu na altura os valores monetários da sua participação na empreitada, mas entregou-se de pronto ao trabalho, produzindo uma proposta do esqueleto do livro, insistindo que, em vez de se ficar à espera da audiência com o chefe do Estado, a equipa devia começar a trabalhar, ou seja, flexibilizando a pretensão do Grupo Previvest de dar graxa ao então Presidente da República, Armando Emílio Guebuza, e, em consequência, defendendo os interesses próprios do Grupo Previvest em Moçambique. Portanto, isto demonstra que o réu não só tinha profundo conhecimento do contexto, como também participou na produção da proposta do referido livro sobre o legado do então Presidente da República, Armando Emílio Guebuza, que, tal como se referiu Supra, era um dos interesses que o Grupo Previvest tinha em Moçambique. E, tal como se refere, foi o Gianni Bostani quem financiou um livro. E a vinda dos jornalistas a Moçambique como forma de dar graça ao Presidente da República.
Isto dito, não há que esgrimir mais argumentos para concluir com toda a certeza que o Rei Mano Renato Matus, em concertação com Tiano Bostani, recebeu do grupo Inviveste bens no valor de $1,668,000, com pretexto de influência sua na flexibilização e intermediação dos interesses do grupo Inviveste em Moçambique. Na audiência de discussão e julgamento, o réu Manuel Renato Matus confessou folhas 15.863, 15.865 e 866 ter recebido dinheiro nos seguintes termos: não recebi dinheiro do Djambo Stani, mas este pagou a meu favor bens e imóveis, bens móveis e imóveis no valor de $1,660,000. Tiano Bostani não transferiu o dinheiro diretamente para sua conta por uma questão de conveniência. Combinou com ele que indicasse as contas das pessoas a pagar e assim aconteceu. Esclarece que recebeu bens pagos por Tiano Bostani porque falou com ele das suas necessidades e ele voluntariou-se em ajudar. E não gostaria de falar desse assunto, das suas necessidades específicas. Limitou-se a dar ao Tiano Bostani o número da conta das pessoas e instituições para que ele pudesse fazer os pagamentos, mas não teve como controlar. O réu disse que não recebeu o dinheiro de Tiano Bostani, mas este pagou a seu favor bens móveis e imóveis no valor de $1,660,000. Ora, contrariamente ao afirmado pelo réu Manuel Renato Matus, e como acima referimos, o réu recebeu dinheiro convertido em bens, dinheiro ilícito, e, sabendo disso, em conluio com Tiano Bostani, engendraram formas todas ilegais de fazer chegar o dinheiro ao orareu, camuflando através de outros tipos de bens, móveis e imóveis, ou seja, cometendo crimes. E quem deu o dinheiro não foi Tiano Bostani pessoalmente, foi o Grupo Privivest, designadamente a Privivest Shipbuilding, Sol Holding, quem tinha celebrado contrato com a Proíndicos, quem estava nas alterações do contrato com a Proíndico. Logicamente, porque os interesses já estavam elencados precedentemente, que contavam com a influência sua para flexibilização e intermediação. Então, eram questões que contavam com influência para sua flexibilização e intermediação, não pessoais do Tiano Bostani, mas do grupo Invivest. Importa aclarar que não foi por conveniência, como alega o réu, que o dinheiro não foi transferido diretamente para sua conta bancária. O fato é que tanto o réu Manuel Renato Matus como seus comparsas tinham consciência que, se procedesse a transferência direta para sua conta, o banco iria questionar, no âmbito do dever de diligência, o motivo da transferência, e o réu não teria como justificar sem mentir. Por isso, identificou bens móveis e imóveis, como viaturas e casas, que estavam à venda, e assim solicitou os números das contas bancárias dos vendedores e encaminhou ao grupo Invivest para efetivação da transferência, distanciando-se desta forma de qualquer relação que pudesse ser estabelecida entre o ordenador da transferência, grupo Invivest, e o real beneficiário do dinheiro era transferido, o próprio réu Manuel Renato Matus. O réu Manuel Renato Matus confessou na audiência de sessão e julgamento, a folhas 15.864 e 15.865, que ele em quem forneceu a Tiano Bostani os dados bancários da declarante Neuza Matos, que foi ele quem forneceu os dados da vendedora Isidora Faz Tudo ao Tiano Bostani. Relativamente aos veículos automóveis que adquiriu na sua motora de Toyota de Moçambique, foi o senhor Fanuel Paunte, seu amigo e advogado,
que terá todo o negócio a seu pedido. Foi buscar faturas, entregou a ele, que por sua vez enviou para Gianni Bostani e este efetuou os pagamentos às tais empresas. Dúvidas não restam que, se o dinheiro tivesse proveniência lícita, o réu Manuel Renato Matus teria optado por recebê-lo diretamente do Grupo Invivest para sua conta bancária em Moçambique, o que não ocorreu precisamente porque pretendia distanciar-se do valor, ou seja, não ser relacionado ao mesmo e, sobretudo, ocultar a sua proveniência. A declarante, Neuza Cristina Menezes de Matos, descreveu de forma detalhada, esclarecedora e credível, porque sustentada por documentos junto aos autos, o verdadeiro caráter do professor doutor Manuel Renato Matus, réu nos presentes autos. Com efeito, disse na audiência de discussão e julgamento o seguinte: até 2013, era proprietária de um apartamento na Avenida de Luz Nhereira, número 794, quinto andar direito. E para aproveitar a alta dos preços no mercado imobiliário, decidiu vender o apartamento por $500 mil americanos, de 2013. Para o que contactou uma intermediária de nome Maria Virgínia, sua vizinha, que entretanto até maio não tinha conseguido encontrar comprador. Nessa altura, passou a contar com um intermediário, com Ivandro Loureiro, que passado algum tempo lhe informou que tinha encontrado um comprador que estava disposto a pagar apenas $450 mil. Só mais tarde veio a saber tratar-se do seu colega, Manuel Renato Matos. Foi acordado que o preço de compra e venda podia ser o proposto pelo comprador, desde que as despesas, incluindo os impostos, corressem por conta deste. Para o efeito, o réu Manuel Renato Matos disse à declarante que tinha dinheiro a receber da editora Macmillan por conta de direitos autorais dos livros por si escritos, pelo que sugeriu que os pagamentos fossem feitos em conta titulada pela declarante no exterior, caso possuísse. Uma vez que possuía uma conta na Caixa Geral de Depósitos desde o ano 2000 em Portugal, indicou a conta referência para o efeito. E uma vez que pretendia comprar uma outra casa em Maputo, acordou-se que outra parte seria depositada nesta praça. Foi assim que ficou acordado que o comprador, o réu Manuel Renato Matos, mandaria transferir para Portugal apenas $150 mil americanos e para a conta de Maputo, no Millennium Bim, $300 mil americanos. No entanto, foram transferidos para a conta de Portugal duas tranches. A primeira, 5 de agosto de 2013, no valor de €112.729,53. E a segunda, em 5 de setembro, no valor de €113.283,97. Valores correspondentes a total de $300 mil americanos na altura. Para a conta de Maputo, foram transferidos $299.996,96. Como referiu anteriormente, ao se aperceber que as transferências feitas para Portugal e para Moçambique superavam o que tinha sido combinado, a declarante levou o bordereau à presidência da República e foi ter com seu colega, o réu Renato Matos, que lhe pediu para aguardar 3 dias e depois diria como proceder. Passado esse período, o comprador, réu Manuel Renato Matos, pediu que a declarante passasse um cheque do valor da diferença no montante de $149.961,96. Acrescentou aqui, porque não tinha cheques dessa conta, por não ser uma conta de uso diário e habitual, dirigiu-se ao balcão e solicitou à gestora um cheque avulso. E a gestora questionou por que pretendia gastar dinheiro com cheque avulso
enquanto que o comprador, o Real Manuel Renato Matus, possuía também uma conta no Millennium BIM e que era gerida por ela. E esta propôs que a declarante fizesse uma transferência. Esclarece que é por este motivo que os documentos comprovativos da transferência não foram preenchidos pela declarante Neza de Matos, mas pela gestora, que tinha todos os dados do comprador, e a declarante limitou-se a assinar. De seguida, levou o verdadeiro da transferência à Presidência da República e entregou ao seu colega, o Reu Manuel Renato Matus, como prova da devolução do valor que havia recebido a mais. E este reagiu de forma surpresa e desagradada, questionando a declarante como é que teve acesso aos dados da sua conta bancária. Na mesma altura das transferências, a declarante não se preocupou em certificar de onde os valores eram efetivamente transferidos, mas acreditou que provinham da Macmillan, como lhe tinha sido dito pelo comprador, o Reu Manuel Renato Matos. Apenas quando viu a informação que circulou nas redes sociais, a partir do dia 3, é que lhe veio a ideia de que o seu nome constar das investigações na sequência da venda do apartamento ao seu antigo colega, que igualmente consta do referido documento. Assim, para tirar as suas dúvidas, consultou o dossiê da venda da casa e constatou que, afinal, o valor transferido para sua conta de Maputo veio da empresa Privivest Shipbuilding Sorolding, sediada em Abu Dhabi, a partir de uma conta domiciliada no The Bank of New York Mellon, conforme os documentos constantes do dossiê que pediu e juntou ao processo. No ato da venda do apartamento, não foi celebrada a competente escritura. No lugar disso, a declarante passou uma procuração irrevogável de plenos poderes a favor do comprador, o Reu Manuel Renato Matus, porque este alegou que não dispunha de tempo para a burocracia, para efetuar os atos de compra e venda. Tanto mais que disse a declarante que aquele apartamento era para seu filho que ia se casar. E que, oportunamente, este mesmo trataria do processo da transferência de propriedade. Na sequência, foi a declarante perguntada de quem foi a iniciativa de efetuar o pagamento do imóvel no exterior. Disse que foi do comprador, o Reu Manuel Renato Matos, esclarecendo que vendeu a sua casa porque queria comprar outra em Moçambique, visto ser aqui que trabalha e vive, e por isso não tinha nenhum interesse de receber dinheiro no exterior. Foi o próprio Reu Manuel Renato Matos quem disse que o dinheiro vinha da editora Macmillan de Londres. Não pediu a declarante autorização para que entregasse os seus números de contas a Gian Bustani. Além disso, mandou transferir dinheiro a mais, no montante de $150,000, porque sabia da índole da declarante, que havia de devolver a quantia transferida a mais. Acrescenta que a sua conta foi usada para interesses pessoais, por conveniência do réu, conforme ouviu este a declarar neste tribunal, e que tem dificuldade de compreender como é que o réu cometeu um erro aritmétrico de $150,000. De seguida, pediu extrato e foi ter com o réu, tendo este pedido desculpas, alegando que foi um engano, e depois ficou claro que só iria receber mais $150,000 no Banco Millennium BIM. Sucedeu que, posteriormente, a sua gestora do Banco Millennium BIM, que sabia que já só receberia $150,000, ligou para a declarante a alertar que, na verdade, tinham sido transferidos $300,000, ou seja, mais $150,000. De seguida, pediu o bordereiro do Banco Millennium BIM e foi questionar ao seu colega Renato Matus, tendo este dito, como referiu Supra, que devia aguardar 3 dias e depois diria como proceder. Foi perguntada à declarante qual é a sua percepção relativamente aos valores transferidos jamais para a sua conta bancária. Disse que teve duas percepções. A primeira, em 2013, quando soube da duplicação das transferências para a Caixa de Depósito, ficou com a percepção de que o seu colega era atrapalhado e que, sem querer, deu a ordem para transferir 2 trans para Portugal e 1 para Moçambique, contrariamente ao que tinham combinado.
E quando recebeu dinheiro a mais, no valor de 150, nessa altura ainda acreditava que era fruto da atrapalhação e eventual excesso de liquidez. Mas até aqui, em nenhum momento duvidou da boa-fé do seu colega, o réu Renato Matus. Esta percepção mudou drasticamente em 2017. Assim, teve a segunda percepção, quando tomou consciência de que havia recebido valores da Privyverse Shipbuilding Solord. A partir desse momento se apercebeu que as suas contas tinham sido usadas para branquear capitais pelo seu colega, o réu Manuel Renato Matus, e que o mesmo havia abusado da sua confiança, a ponto de ter transferido dinheiro a mais para posteriormente ser devolvido a Moçambique por via de cheque. Acrescenta que, se a casa não era do filho do réu, não percebe por que é que não procurou outra casa à venda no mercado e escolheu especificadamente a casa da declarante. E mesmo depois de ter sido informado pelo agente imobiliário que a vendedora era declarante, sua colega não voltou atrás e usou as suas contas, que agora estão a dar todo este problema que condiciona a sua vida e da sua família. Concluiu dizendo que o réu Manuel Renato Matus não agiu de boa fé com ela. Questiona-se, por que é que o grupo Privyverse Shipbuilding Holding transferiu dinheiro a mais no montante de $150,000 para a conta de Neus Amados? Por que é que o réu Renato Matus reagiu de forma desagradada quando soube que a declarante Neuza Cristina de Menezes Matos transferiu o dinheiro que estava a mais para a sua conta no Milênio BIM? Por que é que o réu Renato Matus disse à declarante Neuza de Matos que o dinheiro provinha da editora Macmillan por conta dos seus direitos autorais, por livro por si escritos, enquanto sabia que o dinheiro vinha da Privyvest Shipbuilding Solo Holding? Por que é que o réu Manuel Renato Matus sugeriu à declarante Neuza Cristina de Matos que os pagamentos fossem feitos em conta titulada pela declarante no exterior, caso possuísse, enquanto que tem conta em Moçambique, no Banco Milênio BIM, e as casas que queriam comprar também estavam em Moçambique? Por que é que o réu Manuel Renato Matus disse à declarante Neuza Cristina de Matos que aquele apartamento era para seu filho, que ia se casar, enquanto não era? Está aprovado por documento, informação bancária e por declarações que Neuza de Matos transferiu para a conta titulada pelo réu Renato Matus, conta número 56-68-88-38 do Milênio BIM, no dia 9 de outubro de 2013, os $150,000 transferidos a mais, enviados propositadamente a mais pelo grupo Privyvest por orientação do réu Renato Matus, uma vez que o réu pretendia que parte do valor fosse entregue em numerário, mas não queria que fosse diretamente transferido para sua conta em Moçambique, porque queria distanciar-se ou não ser relacionado ao valor e, sobretudo, ocultar a sua proveniência criminosa. Foi por isso que sugeriu que o pagamento fosse feito para conta dos vendedores dos bens ou no exterior, e reagiu de forma desagradada quando soube que a declarante Neuza Cristina Menezes de Matos transferiu o dinheiro que estava a mais para sua conta no Milênio BIM. Outro sim, o réu Renato Matus não é atrapalhado. Ele é que atrapalha os outros. E foi assim que enganou a declarante Neuza Cristina Menezes de Matos, que o dinheiro provinha da editora Macmillan, enquanto sabia que provinha do grupo Privyvest e tinha consciência que o dinheiro era de proveniência ilícita. Era dinheiro sujo, era dinheiro de suborno. Por isso, não pode o réu Manuel Renato Matus pretender fazer crer que qualquer indivíduo de diligência média acredite que a quantia de $1,668,000 americanos lhe foi oferecida. O recebimento de tal quantia
só se explica, como falamos, no âmbito de peitas suborno. Desde logo, porque queria distanciar-se do valor do suborno, não ser relacionado ao mesmo e, sobretudo, ocultar a sua proveniência, as escrituras de compra e venda dos imóveis não foram assinadas pelo Rei Manuel Renato Matus. Relativamente ao imóvel comprado à declarante Neuza Cristina de Menezes de Matos, o réu disse na audiência de São Julgamento, a folhas 15.865, que Fanuel Paonde, o advogado, é seu amigo e confirma que vendeu o imóvel que adquiriu da declarante Neuza Menezes de Matos à empresa Okanga, representada por aquele advogado Fanuel Paonde. E o valor foi-lhe pago em numerário, um dinheiro físico. Refere ainda que entregou à PGR extrato bancário em que reflete este valor. Ora, consta dos autos a escritura, nos termos da qual a declarante Neuza Cristina de Matos vendeu ao réu Manuel Renato Matus o imóvel localizado na Avenida Nunes Gerere, quinto andar direito. Desculpa. Não consta dos autos de escritura. Não é consta. E não consta dos autos de escritura. Nos termos da qual a declarante Neuza Cristina Menezes dos Matos vendeu ao Rio Manuel Renato Matus no dia 26 de maio o imóvel localizado na Avenida Nunes Gerere, número 794, quinto andar direito, 52. Com registro predial 43.998, folhas 4 versos do livro B 117, ao preço de $450,000. Com efeito, a declarante Neuza Cristina dos Matos outorgou uma procuração no dia 26 de junho de 2013. A favor do réu Manuel Renato Matus, uma procuração irrevogável de folhas 2122. E nesta mesma data, 26 de junho de 2013, a Assembleia Geral da empresa Okanga deliberou a aquisição do mesmo imóvel, conforme o documento de folhas 2119 a 2120, volume 10. Consta da escritura pública de folhas 2111 a 2116 que, pela aquisição do imóvel, a empresa Okanga Representações pagou ao réu Manuel Renato Matus 9 milhões de meticais. Na audiência de discussão e julgamento, foi o declarante, advogado Fanuel Paonde, Fanuel Samuel Paonde, suposto comprador e amigo do réu Manuel Renato Matus, a folhas 17.811 a 17.814 do volume 75, perguntado com quem negociou a aquisição do referido imóvel, com o réu Manuel Renato Matus ou com o declarante Neuza Menezes de Matos, disse que negociou com o réu Manuel Renato Matus. Na sequência, foi perguntado se confirma que pela aquisição do imóvel, a empresa Okanga pagou o réu Renato Matus o valor de 9 milhões, disse que não confirma, e que pagou 6 milhões de meticais em numerário, cash, em parcelas, tendo algumas em meticais e outras em randes. Na sequência foi perguntado se possui os comprovativos do preço, do pagamento do preço e das modalidades de pagamento. Disse que não tem como provar e não há nenhum documento comprovativo assinado entre o declarante e o réu Manuel Renato Matus, que não se recorda em quantas parcelas pagou o preço. Foi de seguida perguntado para que conta bancária foi retirado o valor de 6 milhões de meticais que pagou o imóvel. Disse que retirou o valor em numerário da caixa. Na sequência foi perguntado se possui comprovativo da retirada do valor da caixa. Disse que não tem. Ora, um homem médio, dotado de normal inteligência e experiência, cuja desatenção ou descuido não excede o comportamento de uma pessoa de diligência média, conclui imediatamente que não é normal alguém, no caso o réu,
professor doutor Manuel Renato Matos, comprar de meus amados um imóvel ao preço de 9 milhões de meticais, dizendo que era para seu filho, que ia se casar, e no mesmo dia vender esse imóvel a um preço muito baixo de 6 milhões de meticais. Ainda mais pagos em prestações e não assinar nenhum documento comprovativo de venda. Só se explica no contexto da ocultação de algo ilícito de alguém que adquirisse um bem valioso, como é aquela casa, na Jusinheireira, a um preço alto, para revender no mesmo dia, a um preço muito baixo, como referido pelo seu amigo e suposto comprador, advogado Fanuel Paonte. No caso vertente, não há dúvidas. Há uma simulação de negócio que protagonizaram, pois o réu professor doutor Renato Matos acordou com seu amigo de longa data, o declarante, advogado Fanuel Paonte, para enganar o Estado, ou mais especificadamente, o aparelho judiciário, na detenção e perda desta vantagem de crime, enquanto o imóvel continua a ser do réu professor doutor Renato Matos. É dele, sem sombra de dúvida. Há aqui uma divergência entre a vontade real de não vender e a vontade declarada no primeiro cartório notarial da cidade de Maputo, de que estava o réu Renato Matus em representação da declarante Neus Amados a vender o imóvel para o Canga Representações. As partes do suposto negócio, o réu professor doutor Manuel Renato Matus e seu amigo de longa data, o advogado Fanuel Paonte, não queriam, na realidade, celebrar negócio de compra e venda do referido imóvel, nem qualquer outro negócio. É a simulação absoluta. Os simuladores, professor doutor Manuel Renato Matus e seu amigo, advogado Fanuel Paonte, fingiram realizar esse negócio jurídico, quando, na verdade, não queriam realizar negócio jurídico algum. Há apenas negócio simulado. Na verdade, está ciente que nem o réu, professor doutor Renato Matus, pretendeu vender ao seu amigo, advogado Fanuel Paonte, o imóvel em causa, nem este tinha intenção de comprar. O que o réu pretendia era não ver o seu nome ligado ao imóvel comprado com dinheiro de suborno. Tinha em vista lavar o dinheiro que recebeu do grupo Invivesse e introduzi-lo no sistema financeiro nacional, sem deixar algum rastro sobre a sua proveniência e a ligação que tem com o valor. Por isso usou a procuração irrevogável e, por via desta, a transmissão da propriedade do imóvel operou-se de Neusa de Matos direto para o Canga Representações Limitadas, que serviu de lavandaria. Negócio simulado é sempre nulo nos termos do artigo 240, número 2 do Código Civil, independentemente de se tratar de simulação absoluta ou relativa. E pode-se pedir que se declare a nulidade da venda por simulação. Relativamente ao imóvel adquirido, a Isidora Esperança Faz Tudo, localizado no chamado condomínio de Coca-Cola, na Avenida Nunes Engenheiro, número 4182, casa número 1, cidade de Maputo, ao preço de 1 milhão e 100 mil dólares, o réu Manuel Renato Matus alegou em audiência de julgamento a folhas 15.864, que a escritura de compra e venda foi assinada por sua mulher, Guilhermina Ernesto Langa, porque ele estava sempre em viagem de serviço e pediu a ela para fazer como assunto de família. Mas foi ele
quem forneceu os dados da vendedora recebedora faz tudo é o Gianni Bostani. E que o que motivou a troca do imóvel que adquiriu a senhora recebedora faz tudo é o fato de ter recebido a troca de 2 apartamentos e uma vivenda. Isto representava o maior investimento. Na verdade, o real motivo por que não foi ele assinar a escritura pública era de ocultar a titularidade do imóvel adquirido. Porque sabia que se assim procedesse, deixaria rastro que, na eventualidade de algum dia, esse escândalo viesse a arrebentar, tal como arrebentou, facilmente poderia ser estabelecido a sua ligação com o imóvel e este com o dinheiro proveniente do grupo Invivest. E, mais ainda, em nenhum momento o réu conseguiu trazer a este tribunal elementos de prova que demonstrem que no momento que foi celebrado a escritura pública, estava em viagem. Logo, a sua alegação não pôde ter outra sorte, senão a de cair por terra. O réu Manuel Renato Matusse confessou ainda a folhas 2252 do volume 11 que recebeu do grupo Invivest valores que investiu em depósitos no valor de 3 milhões 800 mil meticais na sua conta BIM 69 244 33, transferidos para sua conta bancária número 00 42 01 01 51 20, domiciliada no Banco Barclays. Folhas 2283-2284 do volume 11. E também 3 milhões de dólares na sua conta bancária, domiciliada no Banco ABC, registada sob o número 100-131-021-0012. E outras despesas, entre as quais construção de um muro de vedação em um terreno de 2 hectares de cerca de 1 quilômetro linear de altura de 1 metro de 1 metro e meio na sua residência em Muzigane, distrito de Limpopo, província de Gaza. Instalação de uma moageira na sua residência em Muzigane, distrito de Gaza. Reabilitação de uma residência em Muzigane. Aquisição de prendas referenciáveis de aniversário de casamento. Ações filantrópicas para pessoas próximas do grupo desportivo em Muzigane, distrito de Limpopo e Gaza. Organização de campeonatos de futebol em Muzigane, distrito de Limpopo, Gaza. Viagens e festas. Está acima demonstrado a forma em que o réu se constituiu na prática de crimes de peculato, corrupção passiva para ato lícito, tráfico de influência e branqueamento de capitais. Vamos então ficar agora com os fatos não provados. Estávamos já motivar até este presente momento os fatos considerados provados, os 576 fatos do tribunal. Motivou o tribunal, explicou um a um como considerou provado cada fato, indicou as provas e o raciocínio que seguiu para chegar à conclusão. Vamos agora indicar os fatos da pronúncia que não foram considerados provados e também o tribunal vai fazer o mesmo exercício de motivar, explicar porque chegou a essa conclusão. Fatos não provados. Não ficaram provados os fatos descritos nos artigos 233, 249, 288, 294, 304, 323, 328, 344, 345, 346, 347, 348, 366 e 367, na parte em que refere que Mohamed Zoufeki, o sócio gerente da Walid Construções, forjou o documento remetido ao banco e que se alega que o valor recebido era destinado à despesa de infraestruturas de proteção da zona econômica exclusiva
e que não reduziu o escrito os contratos de empreitada firmados para não deixar qualquer evidência relacionada com empreendimentos realizados. Ainda temos não provado o fato 374, na parte em que refere que o declarante Bilal Ismael Sidat forjou com o réu António Carlos Rosário e Bolo Jean Cás o documento denominado protocolo de acordo. E ainda não está aprovado o fato número 383, todos do despacho de pronúncia. Motivação dos fatos não provados. A ré Mbanda Enig vem pronunciado em autoria material e na forma consumada de um crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, alínea A, da lei número 7, para 2002, de 5 de fevereiro, lei que estabelece o regime jurídico de prevenção e repressão da utilização do sistema financeiro para a prática de atos de branqueamento de capitais, bens, produtos ou direitos provenientes de atividades criminosas, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, 7, número 1, alíneas A, K, T, 75, número 1, alínea A da lei 14/2013, de 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois de entrada em vigor desta lei em 12 de novembro de 2013. Com a alegação de que o réu Mabunda, Amando, consta da pronúncia, que o réu Mabunda, Amando da Correia Ângela Leão, transferiu da conta em Moçambique Construções o valor de 12.865.000 meticais a partir do dinheiro proveniente do Grupo Invivest para a conta da Rede Banda A, Banda Enig, em duas prestações, sendo a primeira de 4.725.000 meticais em 6 de setembro de 2013, e a segunda de 8.140.000 meticais em 20 de junho de 2014. Sabendo esta ré, banda, que o valor em causa provinha do grupo Privivest. E que, ao contratar através da sua empresa denominada AIG, a empresa Arquitec, para a elaboração do projeto de 14 casas em banda, no bairro da Costa do Sol, fazendo-o por conta da sua irmã, Ângela Diniz Buque Leão, a beneficiária efetiva, e pagar o respectivo valor no montante de 33 milhões de dólares, valor que recebeu da empresa em Moçambique Construções, tudo com o propósito de auxiliar sua irmã na ocultação da proveniência ilícita dos fundos. E ainda consta da pronúncia que, ao aceitar registrar em seu nome o imóvel adquirido pela sua irmã, Ângela Diniz Buque Leão, a Hidroforming, como parte do valor recebido do Grupo Invivest pela Moçambique Construções, estava a auxiliar aquela a ocultar a proveniência ilícita do valor usado para o pagamento do bem, para o pagamento, a proveniência ilícita do valor, bem como para ocultar a ligação da mesma com o imóvel. Isto consta do artigo 343 da pronúncia. Antes, porém, convirá traçar necessariamente a traço fino, porque depois, em matéria de direito, vamos traçar a traço grosso, um breve esquema teórico-prático sobre o crime de branqueamento de capitais, que será desenvolvido exaustivamente na fundamentação do direito. Na norma penal das alíneas A e B, do número 1 do artigo 4, determina-se que comete o crime de branqueamento de capitais aquele que transferir, auxiliar ou facilitar alguma operação de conversão ou transferência de produtos de crime no todo ou em parte, de forma direta ou indiretamente, com o objetivo de ocultar ou dissimular a sua origem ilícita ou de auxiliar a pessoa implicada na prática de atividades a eximir-se das consequências jurídicas de seus atos, e é punido com pena de prisão de 8 a 12 anos. Na mesma pena, incorre
Quem ocultar ou dissimular a verdadeira natureza, origem, localização, dissimulação, movimentação ou titularidade de produtos de crime ou de direitos relativos a eles. Acrescenta o número 3 do mesmo preceito legal que a punição pelo crime de branqueamento de capitais tem lugar ainda que o fato ilícito relativo ao crime conexo tenha sido praticado no estrangeiro ou ainda que se ignore o local da prática do fato ou a identidade dos seus autores. A punição do branqueamento não pressupõe que tenha de existir agente determinado ou coordenação pelo crime conexo. A lei exige apenas o conhecimento da prática da infração principal e não a sua punição. O crime de branqueamento e a respectiva reação criminal são autônomos em relação ao crime conexo. Assim, não importa que este último crime conexo não haja sido efetivamente punido, por exemplo, por impossibilidade de determinar quem o praticou e em que circunstâncias. O crime de branqueamento é um crime de ação, autônomo em relação ao crime conexo, que pode ser cometido por qualquer pessoa, inclusive pelo autor ou comparticipante no crime conexo. Haverá, assim, uma relação de concurso efetivo real. Concurso efetivo ou real entre o crime de branqueamento e o crime precedente, quando o crime de branqueamento tenha sido cometido pelo autor ou comparticipante no crime precedente. Questão que em Portugal foi objeto de fixação de jurisprudência no Supremo Tribunal de Justiça, número 13/2007. O tipo de branqueamento exige apenas que as vantagens, bens e os rendimentos sejam produto do crime conexo. O objeto da ação são as vantagens que correspondem aos bens ou produtos do crime, incluindo, já desta forma, todas as vantagens patrimoniais decorrentes da prática do crime precedente, importando também os direitos e as coisas adquiridas com base nas vantagens, diretamente resultantes do crime precedente, ou seja, os sucedâneos da coisa obtida. O tipo objetivo previsto nas alíneas A e B do número 1 do artigo 4 consiste em converter, transferir, auxiliar ou facilitar alguma operação de conversão ou transferência de vantagem obtidas por si ou por terceiro, direto ou indiretamente, ocultar ou dissimular a verdadeira natureza, origem, localização, disposição, movimentação ou titularidade das vantagens ou dos direitos a ela relativos. Assim, as operações previstas no tipo previsto nas alíneas A e B do número 1 são a conversão, que é a ação pela qual se procede à modificação da natureza jurídica ou fática dos valores patrimoniais. A operação de conversão consiste na alteração da natureza e configuração dos bens gerados ou adquiridos com a prática do fato ilícito típico subjacente. Enquanto a transferência traduz-se quer na deslocação física dos bens, quer na alteração jurídica ao nível da titularidade ou de domínio. Conferir a este propósito, Vitalino Canas, o crime de branqueamento de capitais, regime de prevenção e repressão, Almedina, 2004, página 159. A transferência é a ação pela qual se desloca fisicamente uma coisa móvel ou a ação de modificação de propriedade, posse ou detenção de valores patrimoniais. Assim, enquanto nos casos de conversão se atua sobre a própria natureza dos bens, que no limite serão completamente alterados nas respectivas características físicas e ou identidade, nos casos de transferência os bens permanecem os mesmos, apenas sendo deslocados juridicamente na respectiva titularidade ou espacialmente na sua localização. Conferir Jorge Dias Duarte, OPSIT, página 130, exemplificando Jorge Godinho, do crime do branqueamento de capitais, introdução à tipicidade, Almedina, 2001, página 187.
Maria, Rosa Maria, Rosa Maria, Rosa Maria, chega. Não é de se exigir um conhecimento detalhado e pormenorizado do crime de onde derivam os bens. Caso contrário, só poucas condutas seriam puníveis. Será dispensável o conhecimento do tempo, lugar, forma de cometimento, autor e vítima do crime precedente. A exigência de conhecimento por parte do agente da província criminosa dos bens ou produtos sobre os quais ou em relação aos quais atua deve ser entendida como abarcando o dolo típico em todas as suas formas, incluindo o dolo eventual. Assim, Jorge Duarte, Luiz Silva Pereira, Vitalino Canas, Vítor Sá Pereira e Alexandre Lafayette, Miguel Garcia e Castelo Rio. Porém, acompanhamos o entendimento perfilhado pela maioria dos autores, no sentido de que as condutas em causa no branqueamento de capitais podem ser preenchidas por qualquer uma das modalidades do dolo, sendo bastante para que o agente seja punido que represente como possível que os bens em questão estejam relacionados com os crimes precedentes. Nesse sentido, Pedro Caeiro, branqueamento de capitais e jurisdição, a decisão quadro do Conselho de 26 de junho de 2011 e a relação entre a punição de branqueamento e o fato precedente, necessidade e oportunidade de uma reforma legislativa, páginas 431-439, e Vitalino Canas, em obra citada, página 165. De salientar ainda aqui, a verificação do crime de branqueamento, na previsão da linha A, segunda parte do número 1 e do número 2 do artigo 4, inclui um elemento subjetivo específico ou adicional do dolo, que consiste em duas finalidades perseguidas pelo agente. Finalidades que podem ser alternativas ou não. Assim, para que a gente pratique o crime de branqueamento de capitais, é necessário que este tenha determinada intenção ou finalidade a quando da prática do crime, referindo a uma, a origem dos bens, a outra, a responsabilização de uma pessoa. Ou seja, o agente tem de atuar com o fim de ocultar ou dissimular a origem ilícita da vantagem, ou com o fim de evitar ou auxiliar a pessoa ou autor ou participante dos crimes conexos previstos no número 7, que seja criminalmente perseguido ou submetido a uma reação criminal, ou seja, a eximir-se das consequências jurídicas dos seus atos. Dito por outras palavras, para que se mostre preenchido o elemento subjetivo do ilícito em apreço, é pois necessário que o agente saiba qual é a origem dos bens ou rendimentos. Ou seja, que o agente saiba que a vantagem provém de crime. Mas também, mesmo sem saber ao certo a real origem desses bens, basta que ele, o agente, configure a possibilidade desses bens ou rendimentos terem proveniência ilícita. É o dolo eventual. Ou que represente, como possível, que estes bens ou rendimentos tenham, de fato, origem num dos crimes subjacentes, mas que assim decida, mas que mesmo assim decida agir, praticando alguma das condutas típicas, ou seja, executando a conversão, transferência, dissimulação, conformando-se com tal possibilidade que aqueles bens ou produtos resultam da prática de algum dos crimes subjacentes, o elemento intelectual do dolo. Com a intenção de dissimular a origem ilícita das vantagens,
ou de evitar que o autor ou participante dessas infrações seja criminalmente perseguido ou submetido a uma reação criminal, que é o elemento volutivo do dolo. Traçado o quadro normativo aplicável ao caso em apreço e atento aos fatos julgados provados, é tempo de descer ao caso que ora nos ocupa. Relativamente ao registro do imóvel localizado entre as avenidas Mao Tse-tung e Tomás Dunda, comprado a Hidroforma Moçambique, é evidente que a ré Banda Anabela Buchanan praticou os elementos objetivos do crime de branqueamento. Se não, vejamos. Conforme ficou provado, Supra, os fundos da empresa Chopela Investimentos foram canalizados para a empresa Moçambique Construções do Coronel Fabião Salvador Mabunda. E por via dos mesmos, foi pago o imóvel comprado a Hidroforma Moçambique. Na audiência de discussão e julgamento, a ré Banda disse a Folhas 15.957 que o imóvel localizado entre as avenidas Mao Tse-tung e Tomás Dunda, adquirido a Hidroforma Moçambique, é da sua irmã, a Corrêa Ângela Leão, e que anuiu que o registro fosse feito em seu nome, mesmo sabendo de antemão que não lhe pertencia e que pertencia àquela sua irmã, Ângela Leão, para salvaguardar os interesses do seu sobrinho, filho daquela. Terminou alegando que não gostaria de explicar porque é que diz que registrou o imóvel para salvaguardar o interesse do seu sobrinho, porque são assuntos de família e não gostaria de falar no tribunal. Esta versão dos fatos é corroborada pela sua irmã, Ângela Leão, dona do imóvel, na mesma audiência, a Folhas 15.911 e 15.912, que confirmou ter celebrado um contrato de compra e venda do imóvel localizado entre as avenidas Mao Tse-tung e Tomás Dunda, número 459, bairro do Polar Nascimento B, cidade de Maputo, a Hidroforma Moçambique Construções, ao preço de US$1.600.000. E que o imóvel está registrado na Conservatória do Registro Predial na cidade de Maputo, em nome da sua irmã, Banda Anabela Buchanan, para defender os interesses e o patrimônio do seu filho e porque confia na sua irmã mais velha. A verdade é que, tendo o imóvel sido adquirido com o dinheiro de suborno pertencente ao Rio Gregório Leão, recebido através da empresa Chopela Investimentos e depois canalizado para a empresa Moçambique Construções do Correio Fabião Salvador Mabunda, e por via do mesmo, pago por instruções da Reângela, o imóvel comprado a Hidroforming, e tendo o registro do imóvel na Conservatória do Registro Predial da cidade de Maputo sido feito em nome da sua irmã, Banda Anabela Buchanan, através de documento de identificação desta, do qual apenas ela tem a posse e é titular, mas ainda que se admitisse que tivessem sido terceiros a fazer uso dos seus documentos para o registro do imóvel, tal não excluiria a sua participação nos fatos em apreço, porquanto tal só poderia ter ocorrido porque ela o permitiu, permissão que teria que ter passado pela entrega daqueles documentos para a Banda Anabela Buchanan. Com efeito, o que ditam as regras da experiência comum e da normalidade da vida é que tenham sido a titular dos documentos a ré Banda a fazer o uso dos mesmos no ato do registro do imóvel, e por isso não vemos como não concluir que ocorreu uma operação de transferência dos bens gerados ou adquiridos com a prática do crime, que é um dos elementos do tipo objetivo do crime de branqueamento de capitais previsto na linha A do número 1 do artigo 4 da Lei 14/2013, de 12 de agosto. Ao facultar os seus documentos para que o registro da propriedade do imóvel fosse feito em seu nome e não da verdadeira titular, a sua irmã, a Corrêa Ângela Leão. Em todo caso, e tal como então se afirmou, mesmo que essa conduta da ré Banda
banda na Bela Bukene, possa ser qualificada de operação de transferência e assim preencher o tipo objetivo do crime de branqueamento de capitais, é necessário também que se mostre preenchido o elemento subjetivo do tipo do ilícito em apreço. Ou seja, em caso, é necessário verificar se a agente, no caso a Rembanda na Bela Bukene, ao efetuar aquela operação de transferência do produto de crime, sabia da origem dos bens e os rendimentos. Ou seja, se sabia que aquele imóvel, que o dinheiro daquele imóvel era o dinheiro transferido do grupo Privinvest. Mas também, mesmo sem saber ao certo a real origem desses bens, basta que ela tivesse configurado a possibilidade dos bens ou rendimentos terem proveniência ilícita, ou que representasse como possível que aquele imóvel seja de fato produto de um dos crimes conexos. Mas mesmo assim, decidiu agir, ajudando a sua irmã a esconder o imóvel, registrando o seu nome. Isto é, praticando as condutas típicas, executando a transferência, conformados com essa possibilidade de que aquele imóvel resulta da prática de algum dos crimes conexos, com a intenção de dissimular a origem ilícita do imóvel ou de evitar que os autores ou participantes dos crimes conexos fossem criminalmente perseguidos ou submetidos a uma reação criminal. No caso vertente, o fato ilícito típico conexo são os previstos nas linhas A, K e T do número 1 do artigo 7 da Lei 14/2013, de 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois de entrada em vigor desta lei, em 12 de novembro de 2013, cometidos pela Deângela Diniz Buclião, e traduziu-se em crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 263 do Código Penal vigente, a data dos fatos, com a redação dada pela Lei 10/87 de 19 de setembro e também o previsto número 1 do artigo 458 do Código de 2014. Crimes de falsificação de outros escritos previstos no artigo 219, número 1 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei 10/87 de 19 de setembro. Crime de peculato ou desvio de fundos. Vejamos então se está preenchido o elemento subjetivo do crime. Ou seja, se a Rembanda, Anabela Bukene, sabia que o imóvel foi adquirido como produto daqueles crimes, ou representou como possível, pelo menos, que o mesmo teve origem ilícita, ainda que desconhecendo os concretos contornos do esquema com que se conformou, não tendo deixado, apesar de tal representação, de levar a efeito a sua atuação de transferência de propriedade daquele imóvel. Ora, a Rembanda disse que não tinha conhecimento da proveniência ilícita dos valores e nem tinha intenção de praticar o ato criminoso. E daí que, na ausência de confissão, em que o próprio agente reconhece e aceita ter sabido e querido os fatos que preenchem um determinado tipo legal, a prova do dolo terá de fazer-se por ilações, a partir de indícios, através de um comportamento exterior, invisível, do agente. Dizer simplesmente que não sabia que o dinheiro usado para aquisição de imóvel era ilícito não basta, não é suficiente, pois é improvável que a Rembanda, Anabela Bukening, uma mulher de diligência média, como aliás demonstrou ser, não tivesse se indagado sobre a proveniência do dinheiro que tanto investimento milionário a sua irmã desde o ano de 2013 possuía. Tudo isso era ou devia ser de estranhar para qualquer pessoa de diligência médica, que com certeza a Rembanda é. Mas não se afigura em moldes adequados a possibilidade de o tribunal fundamentar, de forma objetivável, um juízo de certeza que permita concluir sem margem para dúvida que a Rembanda Anabela Bukene, pelo menos, representou como possível que o imóvel localizado entre as avenidas Mao Tse-Tung e Tomás Dunda, adquirido a Hidroforme, teve origem ilícita. Com o que se conformou, não tendo deixado, apesar da representação, de levar a efeito a sua atuação de transferência de propriedade para ajudar a sua irmã a ocultar a existência do imóvel ao seu marido, o réu Gregório Leão José. Mas neste particular,
mesmo que o tribunal concluísse que está verificado o elemento intelectual do dolo, ou seja, que a Rembanda sabia que o imóvel localizado entre as avenidas Mao Tse-tung e Tomás Dunda, adquirido a Hydroforming, teve origem lícita, mesmo que o tribunal concluísse que ela soubesse que foi adquirido com produto de crime, não basta. Porque, conforme atrás se disse, para a verificação do crime de branqueamento de capitais, torna-se também necessário, na previsão da linha A, segunda parte, do número 1 e do número 2 do artigo 4, a existência do elemento subjetivo específico ou adicional do dolo, que, em caso, consiste em saber se ao efetuar a operação de transferência do produto de crime, a Rembanda Anabella Bukene tinha como objetivo ou finalidade ou ainda a intenção de ocultar, dissimular a origem ilícita do imóvel ou tinha o fim de evitar ou auxiliar a pessoa, autor ou participante dos crimes conexos, no caso da sua irmã, a Corrêa Ângela, de ser criminalmente perseguida ou submetida a uma reação criminal. Ou seja, de ajudar a sua irmã Ângela a eximir-se das consequências jurídicas de seus atos. No caso vertente, o que levou a Ré Ângela Leão a não registrar o imóvel em seu próprio nome e a pedir a sua irmã, a Rembanda Anabella Bukene, a registrar um imóvel em nome desta, é que afasta o dolo do crime de branqueamento de capitais para a Rembanda. O tribunal julgou crível que a atuação de transferência de propriedade efetuada pela Rembanda Anabella Bukene foi para ajudar a sua irmã Ângela a ocultar a existência do imóvel do seu marido. Não era para ajudar Ângela para eximir-se da responsabilidade criminal. Elas duas estavam a esconder o imóvel de Gregório Leão. O que as duas classificam como defesa dos interesses do patrimônio do filho da Rei Ângela. E, obviamente, sobrinho de Banda. Na medida em que Banda sabia que aquele imóvel foi adquirido às ocultas do marido da irmã. O Rei Gregório Leão não sabia que a mulher tinha adquirido aquele imóvel. E se Gregório Leão não sabia da existência do imóvel, não se pode concluir que a operação de transferência de a Rei Banda queria dissimular ou esconder a origem da vantagem do crime também praticado por Gregório. Visto que Ângela praticou crimes com Gregório. Por isso, concluímos que, ao atuar daquela forma, ao assumir a titularidade do imóvel, a pedido da irmã Ângela, sabendo que o seu cunhado desconhecia a aquisição do imóvel, Banda estava apenas a ajudar a sua irmã a enganar o marido. Mas, ao ser informado na audiência de sessão em julgamento que a sua mulher adquiriu imóveis ocultas, o réu Gregório Leão foi peremptório e disse: bem, se ela adquiriu o imóvel e não me informou, isso não me abala. A Ângela é minha mulher, ela é que eu escolhi e não quero mais ninguém. Ângela é uma mulher muito batalhadora, com ideias inovadoras. Assim, analisada arduradamente toda a prova produzida, a verdade é que, por não estar preenchido o elemento adicional ou específico do dolo, nenhuma responsabilidade criminal pode ser assacada à Aguirre Banda Anabella Bukene. Este é um fato. Este é a confissão do tribunal. Relativamente aos correios que surgiram, e Chuardas Porchante, Simeone Chame Maumane e Naimo José Quimbino, consta da pronúncia nos artigos 343 a 347, que do valor recebido do grupo em Viveste, o réu Fabião Salvador Magunda repassou, é o que consta da pronúncia, repassou emitindo cheques e por transferência bancária da conta titulada pela empresa em Moçambique Construções, o valor global de 12.980.000 meticais para o seu amigo e comparsa,
o rio que Saugi e Chuardas puxando. No período compreendido entre 7 de maio a 31 de junho de 2014, através da conta bancária número 22-86-05-236 do Milênio BIM, titulada por este, e que o rio Fabião Mabunda repassou também parte do valor proveniente do Grupo Invivesse para o rio Naime José Quimbim, no total de 5.682.907 meticais e 38 centavos, emitindo cheques para este rio, e que ainda no dia 3 de agosto de 2015, o rio Fabião Mabunda repassou parte do valor proveniente do Grupo Invivesse para o rio Simeone Jamão Mano, através da emissão de cheque número 230, titulado pela empresa em Moçambique Construções, no valor de 872.500 meticais. Que os reus que Saugi e Suarda Puxande, Simeone Jamão Mano e Naime José Quimbim praticaram diversos atos ilegais com vista a contornar os mecanismos de oficiais de fiscalização e auxiliar o rio Mabunda na dissimulação da proveniência do dinheiro transacionado, que incluiu, entre outros, que os correus que Saugi e Suarda Puxande, Simeone Jaime Humani e Naimo Quimbini praticaram diversos atos ilegais com vistas a contornar os mecanismos oficiais de fiscalização e auxiliar o rio Fabião Salvador Mabunda na dissimulação da proveniência do dinheiro transacionado, que incluiu, entre outros, o valor ilícito proveniente do grupo Primivesse. Na audiência de sessão de julgamento, a folhas 15.897, 15.888, o rio Salvador Mabunda, Fabião Salvador Mabunda, esclareceu que Saugi era seu colega de faculdade de engenharia na UEM. E na altura em que este frequentava curso de engenharia eletrônica e ele engenharia civil, referiu ainda que nunca tratou qualquer troca de moeda com Saugi, mas sim com o senhor Fayaz, gerente de Africanos. E que aquele, tal como o senhor Naime e Simeone, são funcionários de Africanos, e sendo estes dois últimos cinco estafetas, emitia cheques ao portador em nome de trabalhadores de Africanos e deixava na posse do gerente Fayaz, que conheceu o gerente antes do ano 2013. Confirma que transferiu dinheiro para as empresas Monwa, GN Co, Daijo Energy Innovation Technology, Kisauji e Chuarda Puxante, o Lean Construction, é isso, né? Co-LD, por orientação do senhor Fayaz, gerente da Africâmbios, que lhe disse que o ajudaria a reunir valores em dólares e que devia transferir para entidades as quantias de meticais, sim. Acrescentou que não conhece, e na época o Mamadou Nasser, que não conhece Unlim Construction Co. Limited, Berta Célia Fragoso, Mandlat Noah, conhece o senhor Alberto João Watt, é seu padrinho de casamento. Confirma que também transferiu para este um montante de 3.996.105 meticais e 52 centavos e depois devolveu. E João Dias Machavane era seu colaborador da empresa e confirma que transferiu para o mesmo 3.034.603 meticais e 15 centavos para pagamento de salários dos trabalhadores. Esta versão merece credibilidade, desde logo porque se mostra concordante com outros meios de prova recolhidos neste processo, nomeadamente informação bancária e as declarações dos correios que são Gis Chaldas Puxante, Naime José Quimbim e Simeone Maumano. O rei Naime José Quimbim disse a folhas 15.985 que os cheques constantes de folhas 190 do anexo 28.1, 544 a 552 do anexo 28.2 foram entregues pelo rei Kisauji. Mas esclarece que nem todas as vezes que eram mandados de contar cheques era por via deste e que também recebia cheques do gerente Afiz Mohamed Tariq, mas os acima referidos
foram entregues por aquele. Mas esclareço que o senhor Hafiz Mohamed Tariq já o entregou cheques titulados para o senhor Kisauji. Todavia, este não era sócio da Africanos e que entregava os cheques na qualidade de colega trabalhador da Africanos. Refere apenas que, relativamente aos cheques supracitados, depois de descontar, entregava os valores ao Correio Kisauji, mas nunca presenciou a entrega destes valores ao gerente Hafiz Mohamed Tariq e que não sabia da proveniência dos valores por si levantados. Esta versão dos fatos foi sustentada pelo Reu Kisauji e Soares Puxante, a folhas 15.968-15.971, que conhece o Correio Fabião Salvador Mabunda desde o ano 2008 na Faculdade de Engenharia da UEM, porque tinha aula junto do anfiteatro, visto que no primeiro e segundo ano estudantes de engenharia têm cadeiras comuns, nomeadamente análises matemáticas, física e probabilidades numéricas. Esclarece ainda que apenas conhecia de vista e depois voltou a cruzar com ele na Africambis quando foi trocar valores e numa das vezes foi para comprar dólares de quantias superiores a 5 mil dólares, tendo-o encaminhado à gerência. E das outras vezes, depois de apresentar ao gerente, passou a negociar diretamente com a gerência. Prosseguiu alegando que não conhece a empresa em Moçambique Construções e nunca teve qualquer relação com a mesma. Tendo dito isto, foi questionado se é titular da conta bancária número 22-8605-236, domiciliada no Banco Mineiro BIM, tendo respondido afirmativamente. Pelo fato de ter dito Supra que nunca teve qualquer relação com a empresa de Moçambique Construções, do Coronel Fabio Salvador Mabunda, foi confrontado com os documentos de folhas 134, 201, 217, 219, todos do anexo 28/1, e perguntado se confirma o levantamento dos cheques da empresa em Moçambique Construções, tendo respondido afirmativamente. Outro sim foi perguntado se na sua conta acima referida teria sido creditada com os valores de 4.920.000, 6.560.000, transferidos da conta da empresa em Moçambique Construções, tendo respondido afirmativamente. Explicando que não conhece a referida empresa, mas que no ano 2014 recebeu ordens dos donos da Casa de Câmbios para abrir uma conta e depois de aberta não tinha poder sobre a mesma, que apenas mandavam emitir cheques desta mesma conta titulada por ele próprio e depois de assinar entregava à gerência. Perguntado se achava normal abrir uma conta e não exercer nenhum poder sobre a mesma, disse que não sabe explicar. Perguntado se tinha conhecimento da proveniência dos valores movimentados na sua conta, acima referida, pelo menos no montante de 359.430.625 meticais e 43 centavos, consoante a informação bancária de folhas 834 e 838 do anexo 28/3, respondeu dizendo que não tinha conhecimento, embora seja titular da conta. Ou seja, era titular, mas não era detentor da conta e por isso não era possível conhecer ou ter conhecimento da proveniência, porque a conta era gerida pela Africanos, designadamente pelos gerentes, e que os fundos já estão associados à atividade da Africanos. Um exemplo disso é que um dos colegas do senhor Mohamed Abu Omar transferiu um dos valores. Perguntado por que é que aceitou que os valores fossem transicionados pela Africanos na sua conta pessoal, respondeu dizendo que não sabia da existência dos valores e, como disse Supra, muitas vezes emitia cheques, mas o livro não estava na sua posse. Limitava-se a preencher e assinar os cheques para depois levar à gerência. Acresce que algumas vezes levava os tratos, selado e entregava à gerência. Conhece os correios Naimo José Quimbini e Simeone Maumani, porque eram colegas seus na Casa de Câmbios, Africâmbios, com a função de emitir recibos e fazer trabalhos de banco, concretamente levantamento de cheques, e depois do levantamento entregavam dinheiro à gerência, desenhadamente os senhores Mohamed Tariq Fai, Awas e Mohamed Fayaz, Confrontado com as declarações do Correio Naimo Quimbini, na gestão preparatória, folhas 5.356, do volume 23, nos termos do qual recebeu 11 cheques do Correio Kisauji e depois de descontar entregou o mesmo valor, disse que, conforme explicou o Supra, a gerência entregava cheques
para entregar aos outros colegas e muitas vezes fazia o papel de tradutor, porque a gerência não falava inglês, não falava língua portuguesa, e foi nesta circunstância que procedeu a entrega dos referidos cheques àquele. No que concerne a recepção dos valores, após descontos, entregava à gerência e na altura em que o gerente estivesse ocupado, os valores eram entregues a ele, que depois entregava à gerência e este guardava na caixa forte. Perguntado se conhece as empresas Daiju Energy Limited, Molin Construction Limited e UA Jeg Co, respondeu que são clientes da Africâmbio, fazia trocas de moedas e que fez transferências de valores de sua conta domiciliada do Milênio BIM para estas empresas por ordem da gerência e que os bancos têm comprovativo das transações. Estas versões foram corroboradas pelo réu Simeon Chemoman na audiência de instrução de julgamento, tendo esclarecido a folhas 15.981 a 15.983, que conhece os réus, que são Gi e Naimo, como colegas de serviço desde o ano 2002, não tendo com estes qualquer relação de amizade. Confrontado com os fatos constantes do artigo 489 da acusação definitiva e dos cheques junto aos autos, a folha 515 do anexo 28.2, e pelo fato de ter dito, supra, que não conhecia a empresa Moçambique Construções, e tendo referido cheque sido descontado por ele próprio, foi questionado se mantinha sua resposta, tendo esclarecido que recebeu o cheque na empresa, quem o entregou foi a gerência, na pessoa do gerente Afiz Mohamed Tariq, acrescenta que não sabe para que efeito o cheque foi entregue pela empresa, tendo apenas recebido o mesmo para descontar, e depois entregou o dinheiro no valor de 872.500 meticais ao mesmo gerente, embora não tenha como provar. Acresce que não sabe explicar por que razão o cheque não foi depositado na conta bancária da Africâmbio, confrontando com o teor das suas declarações prestadas na gestão preparatória de folhas 4.546 do volume 20, quando referiu que a empresa não estava a usar as contas bancárias por si tituladas, e foi perguntado se confirma este fato, tendo respondido afirmativamente, embora não tivesse comprovado. Confirmou os depoimentos do Correio G no segmento em que referiu que as caixas só faziam transações até 5 mil dólares e que o valor superior a este eram feitas no escritório pela gerência. Era costume a Africâmbio mandá-lo descontar cheques e depois entregar dinheiro à empresa. Esclarece que não sabe que o senhor Kisauji tinha conta da Africâmbio que funcionava para esta empresa. Mas lembra que numa conversa, este disse que mandaram-lhe abrir uma conta, mas não chegou a dar detalhes sobre a finalidade da mesma. Concretizemos. O réu Fabião Salvador Mabunda, confrontado com um cheque de folhas 207 do anexo 28/1, disse que emitiu cheques ao portador, deixou ficar com o gerente da casa de câmbio, o senhor Faiás. O correu Simeone Jaime Oman disse que recebeu o cheque 230 titulado pela empresa em Moçambique Construções no valor de 872.500 meticais na empresa. Quem o entregou foi a gerência, na pessoa do gerente Afiz Mohamed Tariq. Se o réu Fabião Salvador Mabunda emitiu cheque ao portador e deixou ficar com o gerente da casa de câmbio Faiás, e se o réu Simeone Jaime Humani diz que recebeu o cheque 220 titulado pela Moçambique Construções no valor de 862.500 meticais, né, e também na empresa, das mãos da gerência, designadamente do Afiz Mohamed Tariq, para descontar, não se pode concluir que Mabunda repassou dinheiro ao réu Simeone Jaime Mahumane, porque os cheques não foram emitidos e entregues ao réu Jaime Mahumane, foi entregue à empresa Africâmbio. Outro sim, se os cheques constantes, a folha 190 do anexo 28/1, 544, 552 do anexo 28, foram entregues ao réu Naimo José Kimbini pelo correio que Kisauji, tendo o réu Fabião Salvador Mabunda dito que emitiu o cheque ao portador e deixou ficar com Faiás, o gerente da casa de câmbios, facilmente se depreende que não se pode concluir
que Fabião Mabunda repassou dinheiro de suborno ao Naim Kimbini. Até porque, depois de descontar o cheque, o réu Naim Kimbini entregou dinheiro ao Kisauji na empresa, na Africâmbios, e este confirmou em julgamento. E mais, do extrato da conta da M Moçambique Construções, de folha 216, consta que, para além do réu Fabião Sabandão Mabunda ter transferido o dinheiro através de M Moçambique Construções para Kisauji, transferiu também, a partir da mesma conta de Moçambique Construções, para várias entidades singulares ou empresas. Mua GNCO, Daijo Technology, Molin Construction Co. Limited, Inayet Mohamed Nasser, Berta Célia Fragoso Mandlati Noir, por orientação do Sr. Fayaz, gerente da Africâmbios, para receber em troca o contravalor em dólares, também na Africâmbios. Foi assim que o réu Fabião Salvador Mabunda transferiu para conta dessas entidades as quantias emeticais, mesmo não conhecendo e não tendo qualquer relação com as mesmas. Ora, se Fabião Mabunda transferiu o dinheiro da Moçambique Construções para essas entidades que não foram pronunciadas, transferiu da mesma forma para os reus Naim, Simeone, Kisauji, que foram pronunciados. Na audiência de discussão e julgamento, a Rei Ângela disse a folhas 15.908 que não conhece o correio Kisauji. Kisauji disse também no julgamento a folhas 15.968 que não conhece a Rei Ângela. Ora, se a Rei Ângela não conhece Kisauji e Kisauji também não conhece a Rei Ângela, não se pode concluir que Kisauji pretendia auxiliar o réu Fabião Mabunda na dissimulação da proveniência ilícita do dinheiro, visto que o dinheiro era gerido pela Rei Ângela, era dinheiro do réu Gregório Leão José. E mais, o que distingue aquelas entidades que acabamos de referir, que teriam também sido creditadas com valores de suborno transferidos da conta de Moçambique Construções, do réu Kisauji Schwader Purchand, que também foi creditado com o mesmo valor na sua conta, é apenas o fato de Kisauji ter partilhado anfiteatro na Faculdade de Engenharia na UEM com o réu Fabião Salvador Mabunda e de ser funcionário na Africâmbios. Se o réu Naimo José Kimbini confirma que o gerente Mohamed Tariq já o entregou cheques da conta bancária número 22-86-05-236, domiciliada no Banco Millennium BIM, titulado por Kisauji. Repetimos, se o réu Naim Kimbini confirma que o gerente Afiz entregou cheques da conta titulada por Kisauji para ele proceder o desconto, então facilmente se conclui, pelo menos, que a conta era também gerida pelo gerente da Africâmbios. A FIS Mohamed Tariq estava associada à atividade da Africâmbios. Por isso, é a única razão lógica para o gerente da Africâmbios estar na posse de cheques associados à conta de Kisauji, para mandar o réu Naimo descontar os referidos cheques em benefício da própria Africâmbios. No caso dos autos, dúvida não resta que o réu Fabião Mabunda não repassou dinheiro de suborno ao Kisauji, Simeone, Jamião Mani e Naim José Kimbini. O dinheiro foi pago a Africâmbios através da compra de divisas estrangeiras. Foi transferido para a conta titulada por Kisauji, sim, como pagamento dos vários câmbios de moeda estrangeira feitos pelo réu Fabião Salvador Mabunda, tal como também transferiu para outras entidades. Aliás, nem sequer é legítima a dúvida, pois, ao proceder aos levantamentos dos cheques, agiram dentro do exercício das atividades laborais, em cumprimento de ordens emitidas pelos gerentes Afiz Mohamed Tariq e Mohamed Fayaz, superiores hierárquicos
da empresa Africâmbios, onde eram colaboradores à data dos fatos. Nos termos do artigo 3, número 2, a linha B, pontos 8, são instituições financeiras, as sociedades financeiras, e dentre estas, as casas de câmbio. E os artigos 9 e 10 e 11, 9, 10 e 11, da lei 14/2013, de 2 de agosto, estabelecem deveres das instituições financeiras, e no caso, das casas de câmbio. E dentre vários deveres, consta do artigo 10, o dever de identificar os seus clientes e verificar a sua identidade mediante documento comprovativo válido, sempre que estabeleçam uma relação de negócios, efetuem transações ocasionais de montante igual ou superior a 450 mil meticais. Se haja suspeita de que as operações, independentemente do seu valor, estejam relacionadas com crime de blanqueamento de capitais ou de financiamento de terrorismo, identificar o beneficiário efetivo e tomar medidas adequadas para atentamente às operações realizadas no decurso da relação, verificando se são consistentes com o conhecimento que a instituição tem do cliente, dos seus negócios e do seu perfil de risco, incluindo, se necessário, a origem dos fundos. Essa era a obrigação legal da instituição de crédito, no caso da Africâmbios, cumprir estes deveres e certificar a proveniência dos valores antes do seu levantamento pelos interessados. Pois bem, a lei, partindo do pressuposto de que as sociedades financeiras, como é o caso da Africâmbios, como pessoa jurídica, não tem vontade nem ação própria, portanto, não pode agir diretamente, mas apenas por meio dos seus agentes ou colaboradores, como são os casos do Kisauji, Simeone e Naimo, que ao desempenharem suas atividades, desempenhavam as atividades da própria pessoa jurídica Africâmbios, como se os dois fossem um só, devido a uma peculiar relação orgânica, estabeleceu no artigo 31 programas de controle interno, nos termos do qual, número 1, as instituições financeiras e entidades não financeiras devem desenvolver e aplicar programas para prevenção e combate ao blanqueamento de capitais e financiamento do terrorismo, que incluem o seguinte: a adoção de políticas, procedimentos de controle interno, incluindo programas de controle interno, mecanismos apropriados para verificar o seu cumprimento e procedimentos adequados para assegurar critérios exigentes de contratação de empregados; b, regulamentação da auditoria interna para verificar a conformidade e adequação às medidas destinadas a aplicar a lei; 2, as instituições financeiras e entidades não financeiras devem adotar procedimentos internos de comunicação de transações suspeitas, incluindo a indicação de um oficial de comunicação de operações suspeitas, OCOS, para cada agência, filial, barcão, sucursal ou qualquer outra forma de representação, e implementar controlos e procedimentos internos para prevenir e combater branqueamento de capitais e financiamento de terrorismo. 3. O OCQS deve ser escolhido entre os funcionários a nível da gestão dentro da instituição, sempre que possível, e em circunstância alguma, o OCQS deve ser chamado para depor ou testemunhar em tribunal, ou ainda acusado de violação de sigilo bancário, por virtude do cumprimento do seu dever de comunicação de operações suspeitas ao GIFIN. 4. As autoridades de supervisão competentes podem, através de regulamentos ou ordens internas, determinar o tipo e extensão de medidas a serem aplicadas para cumprimento das exigências referidas nos números anteriores, tendo em consideração o risco de branqueamento de capitais, financiamento, terrorismo, bem como o respectivo volume de negócios. Isto dito, não há que esgrimir o argumento de que os reus, que são Gi Soares Puxani, Simeone Jaime Maumani e Naimo José Quimbini, devem ser responsabilizados, enquanto funcionários da Africâmbios, pela violação daqueles preceitos legais, visto que a lei estabelece que o dever é das instituições financeiras e a Africâmbios é representada em juízo, e fora dele,
por quem os estatutos determinam. Ou na falta de disposição estatutária, a administração. Ou a quem por ela for designado. É o que diretamente resulta da lei Código Comercial. Assim sendo, o representante da Africanos, que seguramente não é que são Gil, não é Simeone, nem Nain, tinha o dever de estabelecer programas de controle interno para o cumprimento das normas legais no âmbito da prevenção do crime de branqueamento de capitais e não só contravenções cambiais. Também não só contravenções cambiais também, mas, contrariamente ao postulado, criaram uma espécie de caixa paralela oficial daquela casa de câmbios, não suscetível de fiscalização pelas autoridades competentes, logrando assim as transações de valores, como as que Fabião Salvador Mabunda fez com a Africâmbios, creditando contra valor em meticais, tanto na conta titular da Porque Saugi, bem como das entidades UA, G, Enco, Daiju, Technology, Molin, Construction, Co, Limited, Inaet, Mohamed Nasser, Berta Selemandlat, passarem de forma oculta por falta de registro. Recordemos que foi com recurso ao sistema Awala para não despertar a atenção ao sistema financeiro moçambicano sobre a proveniência do valor, que no lugar de transferir o valor de compra diretamente da sua conta em Abu Dhabi para a conta do vendedor, Ernesto Amaral Fonseca, para a conta do vendedor, recordemos que foi com recurso, ao sistema Awala para não despertar a atenção no sistema financeiro moçambicano sobre a proveniência do valor, que no lugar de transferir o valor de compra diretamente da sua conta em Abu Dhabi para a conta do vendedor Ernesto Amaral Fonseca no Millennium BIM, o réu Bruno Langa transferiu $200 mil da sua conta em Abu Dhabi para uma casa de câmbios em Dubai, denominada Al Zaroun Exchange, e no dia 6 de maio, esta casa de câmbios de Dubai, por sua vez, instruiu a Africâmbios de Moçambique, sediada no 25 de setembro, nessa cidade de Maputo, para pagar o contravalor ao réu Bruno, em BCI, no montante de 7 milhões de meticais. O simples fato de ter sido creditado valores de suborno na conta do Correio Kisauji não é prova suficiente para se concluir que o mesmo havia acordado com Fabião Mabunda para que pudesse ocultar a proveniência de tais valores. É fato que a conta do réu era usada pela Africâmbios. Ora, tal atuação do réu Kisauji já de Apuxante, ceder sua conta para funcionar como caixa paralela da Africâmbios, não evidencia colaboração do réu que Kisauji Suada Puxante, nem que o mesmo tenha atuado com consciência e com conhecimento de que o dinheiro que era depositado na sua conta por meio de cheques de Moçambique Construções provinha do grupo Privivest, ou que era produto de crimes conexos. Tanto é que o dinheiro já tinha passado por uma primeira reciclagem e já estava no circuito financeiro nacional quando entrou na conta da empresa M Moçambique Construções. Não se provou que os réus, que Kisauji Suada Puxante, Simeone Jaime Mauman e Naimo Jaime Kimbini, sabiam que o dinheiro que estava na conta da M Moçambique Construções tinha sido obtido através da prática dos crimes. Sendo certo que o ônus das provas daqueles fatos integradores do ilícito penal de que este vem acusado impendia sobre o Ministério Público, dominos do processo penal, e sobre o Tribunal por força
do nosso modelo basicamente acusatório, mas integrado por um princípio da investigação. Tanto mais que, segundo o princípio inedúbio pro réu, a classificação de qualquer fato em desfavor dos réus apenas se pode verificar quando a prova for precisa e inequívoca, o que não sucede neste caso. Pelo que concluímos que nenhuma responsabilidade criminal deve ser assacada aos réus Kisauji, réus Naimo e os réus Simeon. Vamos então prosseguir. No que tange ao réu Sidon Siton, consta dos artigos 288 e 304 da pronúncia que Ângela Leão recrutou Sidônio Sitório para que este a auxiliasse na aplicação de parte daqueles valores, procedendo a diversas atividades relacionadas com a ocultação de vantagens do crime, designadamente na compra de imóveis e ou no recebimento de valores que posteriormente lhe repassavam em pequenas parcelas. Em sede de julgamento, Sidônio Sitório alegou que é empreiteiro e faz autoconstrução desde o ano de 2013. Tem uma equipa de trabalhos e equipamentos, a maior parte deles alugados. Conheceu a Rei Ângela há 15 anos atrás, no ano 2006, quando tinha uma casa pronta para habitar no bairro Triunfo, Rua das Maçanicas, e a mesma apareceu no meio de tantos compradores e celebrou com ela o negócio, vendendo este imóvel ao preço de 360 milhões de dólares. 360 mil dólares, desculpe. Essas coisas, falamos todos os dias de milhões aqui, ganhamos hábitos. Peço desculpa, 360 mil dólares. Esclarece que a compradora Correia Ângela Leão pagou o imóvel em prestações e em numerário. Acresce que conheceu agora o Correio Gregório Leão quando estiveram detidos na penitenciária do Lindon. Já o tinha visto antes e se cumprimentavam, mas não tinha relação direta. Conheceu pessoalmente no final do ano 2013, na Ponta Douro, na casa em que ele construiu e vendeu para Correia Ângela. E foi num período em que acabavam de comprar as casas e ele foi lá fazer uma visita de cortesia e acabou falando com ele. Esclarece que não o conheceu no processo da entrega das casas. Relativamente à empresa em Mostra de Construções, alegou que nunca teve relação com esta empresa e que passou a tomar conhecimento da sua existência, na altura em que foi chamado Sua Excelência Alberto Paulo para prestar declarações na PGR e das transações feitas. Apurou através da sua conta que as casas que vendeu a senhora Ângela foram pagas através desta empresa. Acresce que foi a Correia Ângela Leão que lhe disse que transferiu o dinheiro para a conta dele, mas não havia dito da proveniência. Não se preocupou com a proveniência do dinheiro, mas apenas em saber se o dinheiro refletiu nas suas contas. Esclarece ainda que, para aquisição dos imóveis em geral, ele próprio em que facultou os dados bancários à Correia Ângela Leão, mas já não se recorda de que meio. Referiu que as casas pagas através de Moçambique Construções são as duas casas da Ponta Douro e uma casa da Costa do Sol, na zona denominada Cândida Costa, e que todas elas foram negociadas no mesmo período. Relativamente aos 12 imóveis geminados da Ponta Douro, vendeu ao preço de 300 mil dólares cada, mas não celebraram contratos de compra e venda de escritura. Acrescentou que depois de pagar o preço, entregou documentos para processar a transferência, mas não celebraram nenhum contrato. No que concerne o imóvel da Costa do Sol, foi adquirido ao preço de 900 mil dólares. No total, thank you.
Moçambique Construções. Visava a venda do imóvel da Rua de Jambire, onde ele próprio reside com a família. Perguntando por que a Coronel Ângela Leão decidiu transferir aquele montante sem antes ter se assegurado de que entre ambos havia um acordo. Respondeu dizendo que havia um acordo, todavia não estava seguro de que havia de vender um imóvel. Acrescenta que devolveu parte do montante em parcelas, porque em algum momento houve a possibilidade de construir uma outra casa para correr, todavia não houve acordo. Mais tarde, a pedido do réu, devolveu o valor, na totalidade, uma parte em cheque, outra parte em numerário, por compensação de outras formas no âmbito da amizade existente entre ambos. O réu Fabiano Mabunda, sobre este ponto, disse na audiência de sessão de julgamento, a folhas 15.884, que não sabe para que efeito transferiu aquelas quantias para esse dono do setor. Mas era no interesse da Coronel Ângela Leão. É ela quem deve explicar. E a Coronel Ângela Leão explicou no julgamento, a folha 15.909, a 15.909, 15.916 e 15.917, que conhece dono Citoi, constrói e vende imóveis e confirma que comprou imóveis deste, mas não gostaria de responder ou dizer quantos imóveis comprou. Esclareça ainda que correu-se dono Citoi, não construiu e entregou a ela casas prontas. Foi pagando aos poucos e construindo. Confirma a recepção de 29 milhões 600 mil meticais do Correio Cidadão Citoi, alegando que celebrou com este um contrato de compra e venda de imóvel e mais tarde este vendeu o imóvel que era objeto do contrato e maior, tendo depois renegociado e atribuído um imóvel menor. Foi nesta senda que o Correio Cidadão devolveu parte do preço já pago neste. Naquele valor de 29.600.000 meticais. As declarações da Ariane Leão, na parte em que refere que o réu Sidónio Citoi não construiu e entregou a ela casas prontas, foi pagando aos poucos e construindo, merecem credibilidade. Desde logo porque se mostram concordantes com outros meios de prova recolhidos neste processo. Nomeadamente o extrato de conta do Correio Cidadão de Citoi, de folha 655 do anexo 28/3. Que revela que antes de Moçambique Construções, fazer os pagamentos por meio de transferências bancárias, o saldo da conta do réu Sidónio Citoi era negativo.